Segunda Turma do Superior Tribunal de Justiça reconhece validade de intimação por edital que antecedeu a aplicação de multa pelo IBAMA. Foi confirmada a validade do processo administrativo que levou à aplicação de multa ambiental pelo Instituto Brasileiro do Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis, o IBAMA, após a intimação do infrator por edital para a apresentação de alegações finais. De acordo com o Ministério do Meio Ambiente e Mudança do Clima, o procedimento de notificação por edital foi adotado em 183 mil processos administrativos, que correspondem a 84% das autuações por infrações ao meio ambiente, com um total superior a R$ 29 bilhões em multas. Na origem do caso, uma empresa alvo de execução fiscal de multa por venda ilegal de madeira tentava provar que teve o direito de defesa cerceado. Em primeira instância, a tese foi acolhida, sob o argumento de que a intimação por edital para apresentação de alegações finais contrariava a lei que regula o processo administrativo no âmbito da Administração Pública Federal. O Tribunal Regional Federal da 4ª Região manteve a declaração de nulidade da intimação do IBAMA por avaliar que o Decreto 6.514 de 2008, que dispõe sobre infrações e sanções ambientais, na redação em vigor à época da sanção, exorbitava do poder regulamentar. No STJ, o IBAMA argumentou que os processos administrativos específicos devem seguir disciplina legal própria. A relatora, a ministra Suzete Magalhães, destacou que a análise do caso deve considerar a sistemática do decreto com a redação do período em que foram aplicadas as sanções. Segundo a norma então válida, a intimação por edital para apresentação de alegações finais só poderia ocorrer quando a autoridade julgadora não agravasse a penalidade imposta na autuação. Ao dar provimento ao recurso, a segunda turma entendeu que a comunicação processual ocorreu de acordo com a redação então vigente do citado decreto e, por isso, o colegiado determinou o retorno dos autos à instância de origem para que a execução fiscal da multa tenha continuidade.